Não, olha esse. Carlos Star, é o Venom. Eu uso o Golden. Ele usa Star, eu uso Golden, ele usa Star, eu uso Golden, ele usa Star, eu uso Golden, eu uso Golden, ele passa menos de 2 milímetros Aí lá vem ABS. Aqui é Golden. Aqui é Golden. Eles estarem com Golden. Felizes. Aqui é toade, filho. Com toade em cima. Por 1 milímetro depois da sorte extrema. Que poderia ter sido azar extremo, né? Volta, porque sim, aqui foi onde eu acertei o ligado. Indo pela luz, né? Aqui eu estou indo pra luz. Ah, bora como é que a BS explode. Indo para a luz. Sensacional.